saiu. Caralho, mano, essa motoca é muito da hora, velho. Essa motoquinha aí com os pneus gordos, mano. Puta, mó moda, mano. Aqui na Avenida Paulista, esses patinete eletrônico, tem esse da Green aí, que você entra pelo aplicativo do Rappi, tem o Yellow. Ah, eu usei já várias vezes, mano. Várias vezes não, 4 vezes, né? Porque a gente tá aqui na Paulista aí, eu tive que buscar um óculos aqui, as bikes, ó. Daqui meia hora já não tem nenhuma aqui. Eu tive que buscar um óculos ali no Paraíso. Eu tô aqui perto da Brigadeiro, tá ligado? Daí eu, meu, falei, ah, quer saber, mano, nesses patinetinhos aí. Aí peguei esse patinetinho. Tá sendo uma mão na roda, mano, pra gente aqui na Paulista, que vai de um lado pro outro da Paulista. Ah, mas é mó caro, velho. Ah, velho, mas, mano, vocês também querem tudo de graça nessa porra, velho. É caro, mano. Vai a pé, tá ligado? Se você não quer gastar, mano. Não é que é caro. Vamos dizer, é 3 reais pra você desbloquear a parada. 3 reais. 3, mano. Não é 20. 3 reais pra você desbloquear a parada. E aí, acho que é 50 centavos por minuto, mano. Aí, se você andar 5 minutos, você gasta mais... Tá ligado? Faz a conta aí, mano. Eita porra. 50 centavos por minuto. 2 minutos, 2 reais. Tá ligado? 4 minutos, 4 reais. 4,50 mais 3. Se eu ficar rodando 5 minutos nessa porra, é 7 conto, é isso? É. Ah, por aí, mano. Não sei fazer conta nessa porra. Se meu capacete tá desmontando, Eu vou montar o meu capacete de filmar, vou montar o Bell mesmo e foda-se, mano. Já deu, o LS2 já deu o que tinha que dar, já venceu a cota dele. Então legal, mano, e o outro verdinho green é a mesma coisa, mesmo preço. Bem legal, mano, isso quebra um galho do caralho. Eu tava almoçando ali pra frente, perto do MASP, e aí eu tinha que ir lá no Paraíso. Peguei um bagulhinho desse, 6 reais, tava lá do outro lado, mano. O metrô é 4,30, tio. Se você quiser ir de metrô, você vai gastar um pouquinho menos, mas você vai ter que ir até lá o metrô e você vai andar mais. Legal pra caralho. A mobilidade urbana. E as bikes ali, ela agora chegaram aqui na Paulista. Só que é o seguinte, meu, só pega aqui a Paulista ali um pouquinho pra baixo, pra lá, pro lado de lá não pega, então os caras tem que aumentar a área de mobilidade da porra aí, meu. Patinete é praticamente aqui na... Que pode andar aqui na ciclofaixa só, tá ligado? Mas é legal, acho que é mais uma opção aí pra gente que tá aqui na Paulista poder se deslocar de forma rápida, né? Beleza? Então é isso, ó, os green aí, tem um monte. Tem bastante opção. Valeu, galera, abraço, beijo. Até o próximo vídeo. Já andou nesse? Põe aí no comentário se você já andou num desse aí. Fui!